hora do Neofeed na Pan com Carlos Sambrana. Bom dia, equipe, ouvintes e espectadores da Jovem Pan. Uma das aberturas de capital mais aguardadas dos últimos tempos já tem data para acontecer. É a abertura de capital da XP Investimentos, que deve acontecer em dezembro na Nasdaq, que é a Bolsa Eletrônica de Nova York. A precificação das ações deve acontecer no dia 12 de dezembro. Mas o mercado já estima que o valor da empresa possa chegar em 50 bilhões de reais. A expectativa é muito grande, porque diferentemente das últimas empresas que abriram capital lá na Nasdaq, a XP já dá lucro há muitos anos. E também trabalha num mercado com grande potencial de crescimento. Para vocês terem uma ideia, a XP lucrou até o terceiro trimestre desse ano um total de 657 milhões de reais. E o potencial é enorme, porque a XP trabalha num mercado altamente concentrado, que é o mercado financeiro, onde os grandes bancos dominam mais de 80% do setor. E a XP trabalha justamente ganhando espaço em meio a essa concentração. A companhia vai captar, estima-se, $2 bilhões e usar esse dinheiro para investir no Banco XP, que foi aprovado recentemente pelo Banco Central, investir em marketing, investir nos agentes autônomos e também investir numa empresa de seguros. A companhia tem 1,5 milhão de clientes e 350 bilhões de reais sob custódia, mas a meta é chegar a 1 trilhão de reais até o fim do próximo ano, uma meta muito ambiciosa. Eu conversei recentemente com o Guilherme Bentimol, que é o fundador da empresa, e o Guilherme Bentimol começou essa companhia em 2001, numa salinha lá em Porto Alegre, e chegou aonde chegou, crescendo exponencialmente. Perguntei para ele se em algum momento na vida dele ele tinha sonhado aonde chegaria. Empresa, um empresário que começou do zero e hoje pode ter uma companhia que já está sendo avaliada, que estima-se que será avaliada em 50 bilhões de reais. A resposta dele foi a seguinte, abre aspas, nos sonhos a gente imagina tudo, mas eu diria que esse sonho me surpreendeu. Surpreendeu a todos, de fato. Bom, pessoal, é isso aí. Muito obrigado. E até amanhã com o Neofeed na Pan.